meus amigos, está vendo aquele pontinho preto que está ali no meio da tela? É um gavião, daqueles que paira no ar e fica olhando para baixo, procurando alguma coisa para se alimentar. Ele vem vindo para o nosso lado, felizmente vem vindo para o nosso lado. Parou, está planando mais uma vez. Olha lá que beleza, ó, que equilíbrio perfeito que ele tem, ó. Ah, tem outro aqui à esquerda, gente. Não é só aquele lá, não. Olha lá, aquele lá da esquerda que desceu, deu uma parada. São dois caçando. Olha que bonitas asas se mexendo. Aqui, desceu mais um pouquinho. Que bom que tá vindo pro nosso lado, né? Ah, tá caçando, ó. Vamos ver qual dos dois vai descer primeiro, atrás de um rato ou alguma coisa assim. Desceu, desceu, parou. Agora está no rumo da árvore, ficou difícil. Mas dá para vê-lo ainda batendo as asas, né? Vamos para o da esquerda agora. O da esquerda está lá, ó. Vem mais um pouquinho da esquerda, vem vindo, vem vindo, vem vindo. Vai parar. Parou. Planando. O da direita sumiu. Não, não sumiu não, tá? Eu tô vendo ali. Olha lá, desceu. Opa, quase, quase, quase. Da esquerda. Ele viu alguma coisa lá. Olha lá, desceu, desceu. Pronto. Desceu, tá lá. Pegou alguma coisa. Bom, o da esquerda parece que já conseguiu. Olha lá, subiu. Vamos ver o da direita? Vamos ver o da direita ali. Olha ele lá. Tá ali, ó. Planando, planando. É, parece que o da esquerda deu um bola fora, porque ele tá ali, ó. Olha ele lá, da esquerda lá. Vai indo pro lado da direita. Agora os dois vão ficar próximo do outro. Pronto, agora estão mais próximos do outro. O que tava na esquerda, que agora tá na direita, não conseguiu nada, não. Não conseguiu nada, não. Porque ele não foi pra árvore. Quando eles conseguem, vai pra árvore se alimentar. E agora o que estava na esquerda voltou para a esquerda, o da direita voltou para a direita. Estão ali os dois. Parece que não deu nada nessa tarde para eles não, viu? Estão indo agora os dois para a esquerda. Um parou na árvore, olha lá. Parou naquela árvore. E o outro está ali, ó. Ele ali, ó. Agora tá bem alto, hein? Tá bem alto, olha aí, ó. Vai indo pra esquerda. E se ele pegar uma ascendente, vai embora. Aí não volta mais. Enquanto isso, quero mostrar pra vocês a beleza daquela serra ali, ó. Lá, ó. Tem umas pedras lá. Bonita, viu? Pena que não dá pra puxar muito zoom como eu gosto. Mas olha só. Olha o tamanho daquela pedra. Depois tem aquela ali também, ó. Olha lá. E uma matinha no alto dessa serrinha. E aqui estou eu no carro. Nesse carro aqui. Nosso amigo, irmão e querido Zezinho está descendo ali. Ele vai fazer um trabalho nessa fazenda, mas o dono saiu e trancou o cadeado. Mas ali tem uma câmera de segurança, então o dono está vendo até que eu estou gravando. E ele vai lá, porque ele tem liberdade na fazenda, é muito conhecido na região. Com certeza ele vai lá para tentar solucionar o problema. Enquanto ele vai lá, eu fico aqui, ó, me deliciando. Com essa visão maravilhosa. Então, entardecer muito, mas muito bom. E os gaviões foram embora? Não, estou vendo um bem longe. O outro eu não estou vendo, não. O que estava na árvore já foi embora também. Está lá no alto, gente. Bem lá em cima. Agora ele deu um ré. Olha eu aqui dormindo. Ele deu uma descida e parou numa árvore. Mas está lá agora, paradinho. Não dá para poder ver porque o zoom não é para isso, é muito pouco.
Tem uma árvore seca aqui, mas nessa árvore seca não tem o outro não. Não, não tá aqui não. Uma árvore seca aqui, quer ver, ó? Vamos ver se eu consigo mostrar para vocês. Aí nessa árvore seca, mas eles não estão não. Ali duas araras, gente, ó. Sumiu, elas são verdes, né? É, não deu para ver não. Ah, tinha um ali, ó, ele ali, ó. Olha ele lá, tá vendo ali? Olha ele lá, olha ele lá. Ele tava em algum lugar ali que eu não vi. Poderia ser que ele conseguiu uma caça e tava se alimentando da mesma. Pode até ser isso. Ei, natureza abençoada. Eu estava falando com o irmão Zezinho que a gente, que é da cidade grande, nascido e criado. Eu não fui nascido e criado na cidade grande, mas quem é da cidade grande, nascido e criado, ó, elas ali, ó. Ô, pessoal, eu conversando com vocês e não havia visto. Ao lado da caixa de água ali, ó. Ali, ó. Ali tem, olha, voou. Tinha três, né? Então, como eu tava falando, a gente que, quem é da cidade grande, vem vindo duas ali, ó. Pararam ali. É, a gente quando está num ambiente desse, eu por exemplo estava conversando com a Madalena e dizendo para ela o seguinte, que o cheiro, tem gente que fala assim, ai que nojo, o cheiro por exemplo da pocilga, que a gente chama de chiqueiro, ou o cheiro do mangueirão, dos bois, me faz bem, no sentido de que eu não tenho nojo, eu gosto e muito. Então, quando eu estou assim, igual estou aqui agora gravando, eu tenho um prazer muito grande, sabe? De compartilhar com vocês, porque eu creio que vocês gostam também. Olha que touro bonito, ó. Olha o tourão lá, bonitão, ó. Escuro, né? Pelagem bonita, ó. Para todas essas vacas aqui. E aí descendo para cá, eu estava vendo que agora é época do pinhão. Aliás, eu estava comendo pinhão agora ali com a Madalena. Ela cozinhou, eu comprei um. É um pacote aqui, não é um quilo que eles vendem, não. É um pacotão grande. Por 10 reais. Eu estava vendo aquelas. Pensei que fosse maritaca. É uma qualidade de maritaca, mas eu nunca vi a maritaca com penas amarelas. Como elas, ali embaixo tem várias delas, garça também estão ali, ah, tem uma estradinha que sai lá atrás, de onde será que aquela estrada vem, não? Será que ela passa por aqui mesmo? Pode até ser, estou eu aqui, vou esperar o meu querido amigo sair lá de baixo, porque de repente ele consegue da solução no problema, a gente vai embora. E deixa ver se eu vou conseguir enxergar onde estão os gaviões. Deixa eu ver. Ah, um tá lá no pé de pau. Seco lá, que eu falei aquela hora. Tá no alto lá. Deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês. Dá para ver? Não dá, né? Aquele pontinho preto lá no meio. É um. Pessoal, é o seguinte. Eu tenho um amigo muito querido. Não conheço ele pessoalmente. Quero uma hora dar um abraço nele. Chama-se Wagner Sansão. Esse menino começou um canal um tempo atrás. E eu gostei muito dos posts que ele faz. Ele só faz o que eu estou fazendo aqui nesse momento, ó. Por lá de fora, na estrada, ele pega as belezas dos sítios e mostra. E eu agora mexendo aqui me lembrei dele. Procurem ele aí, Wagner Sansão. Tenta com V. Se não der, vocês vão para o W.
É uma pessoa humilde. Esses dias eu vi ele com a senhora, que eu creio que é a esposa dele, fazendo uma gravação. Ele mostra essas belezas de Minas Gerais aqui. Tá bom? Entrem lá, se inscrevam e comente lá. Olha, vim através do canal do Cícero e Madalena. E por falar nisso, pessoal, nosso canal vai mudar o nome para Viagens de Cícero e Madalena. Porque agora nós temos o nosso mini motorhome e a gente vai começar a ir para mais longe, buscar material, conhecer inscritos, como eu conheci no sábado. Conheci o Célio com a esposa, que mora lá em Andradas. Então, nós vamos começar a viajar. E aí eu quero mostrar as belezas que nós temos nesse país grandiosíssimo e maravilhoso chamado Brasil, do qual me honro como filho. Essa terra magnífica. Eu amo esse país de paixão. E assim a gente vai conhecendo um aqui, conhecendo outro ali. Muitas pessoas nos convidam, vem para cá, nós estamos começando aí, viu? O diferencial é que a gente pode ficar no nosso carro, né? É, não vou dizer assim que eu vou incomodar as pessoas, não, não é isso que eu quero dizer. Mas eu e Madalena tem onde ficar. Assim não entra muito na intimidade da família, né? Eu acho que seria bom que acontecesse isso mesmo, a gente procurar ter o nosso cantinho. Pessoal, enquanto estava conversando, o outro parceiro daquele lá chegou, ó. Tá bem na ponta lá. Agora dá para vocês verem os dois, ó. Bem na ponta tem um que acabou de descer e o de baixo tá lá ainda, paradinho. Muito bem. Muito bem, muito bem, muito bem. Enquanto isso, não se esqueça de dar o like, inscrever-se no canal, comentar o que vocês acham, dar sugestões, eu aceito de coração, né? É isso que eu gostaria, compartilhar o vídeo, porque as pessoas gostam disso aqui, ó. Os antigos da minha época gostam, creio eu, muito mais. E os jovens que estão vindo agora têm que gostar também, porque isso aqui faz bem para a mente, para a alma, para o coração, para o baço, fígado, rim, tudo que tem direito. Pelo menos a minha parte espiritual até melhora quando eu estou num lugar desse. Falou, pessoal? Um abraço aí para todos vocês, viu? Fica com essa imagem aqui de fundo, ó.